se lembrar de uma música que fale sobre isso, se lembrar de uma poesia, ou seja, se quiser somente falar. Eu gostaria que vocês pudessem dizer, o debate agora é sobre a zona de onde vocês são. Como que vocês, de alguma forma, veem a cultura? Pode ser representando a música de vocês ou pode realmente manifestar falando. Eu não sei se vocês da questão evangélica, né, sofrem o mesmo que a gente sofre quando fala de cultura, porque eu acho que nesse processo evangélico é evangélico e ponto, não é evangélico da Zona Oeste, da Zona Sul, né, eu acho que tem uma certa diferença. Então eu queria a participação de cada um de vocês. Está aberto agora o nosso debate. Como é a zona de vocês? Quem é o primeiro a falar? À vontade? Vamos lá? Bom, eu vou falar como uma poesia. Eu tenho uma poesia que eu falo da zona que é a questão da periferia. E eu vou recitar ela. Vamos lá. Deixa eu só pegar aqui a poesia. Do meu... Você vai fazer melhor. Vou recitar uma poesia minha que está aqui, ó. Eu falo sobre sociedade nesse livro aqui. Bruno... Aqui. A poesia se chama... Sim, senhor. Abre a janela. Siga na direção imposta. Olhe para minha cara e diz: bosta. Não gosta? Mas quem dirá que o sol, de tanto queimar seu cabelo, não o faz feder? Se veste de limão ou pimentão, que mais temperado fica. Caminha como se tivesse ido para a guerra. E quando a noite chegar, solta a franga. E o preço do frango aumenta. E o povo lamenta e passa fome. Mas o sorriso não some, ainda que sobre a mesa somente o pão fique a enfeitá-la. Pode captar o tamanho da minha tristeza de ter uma pátria desgovernada? Mas quando me perguntarem se eu tenho esperança no futuro do planeta chamado Brasil, eu direi: sim, senhor. O que eu fiz com as minhas dúvidas? O mesmo que você fez ao votar naquele que nunca te estendeu a mão. Esqueci. É isso, entendeu? Eu acho que a gente precisa realmente pegar o nosso dom, o nosso talento, levar a nossa política, que é essa política que eu vou dizer brincando, que é séria, que é a gente política do dia a dia, de quem faz arte, de quem faz cultura, e para todas as zonas invadir, porque no final a gente sempre fica sendo massa de manobra dessa galera que diz que vai fazer em nome do povo, no final o povo tá sempre o quê? Em último lugar. Então essa é a minha manifestação. Quem é o próximo? Vamos lá? Aí, ó. Então vamos lá, só um minuto, gente. Tem alguém querendo entrar ao vivo com a gente na rádio? Uhul. Quem é que está aí? Me senti agora aquele programa de criança. Alô, quem é? Ah. Alô? Alô? Calma aí que a nossa tecnologia está entrando ao vivo. Gente, que máximo, alguém ao vivo. Alô? Eu vou abrir o microfone, você pode falar agora. Alô? Ah, qual é o nome? Vai ligar o telefone. Então vamos continuar com o DS. Mano, já estou emocionado que primeira vez alguém ao vivo. A gente está fazendo sucesso, gente. Vamos lá. Então a gente segue com uma capela aqui, chega aqui. Oi, tá aqui, vamos lá, por isso. Uma capela aqui, ó. Um, dois, três e. Lutar! O seu legado é construído. Guerra! Seguindo em frente dia a dia. Jamais permita que os exércitos covardes ganhem força. Lutar! O seu legado é construído. Guerra! Seguindo em frente dia a dia. Porque o sol não nasce para os covardes, ele ofusca. Seque suas lágrimas e volta pro jogo. Se algo deu errado aí, tenta de novo. E muita gente vai dizer que tu não é capaz, que pra tu não dá mais, que tu só corre atrás. E aí? Vão te derrubar se o pensamento não for forte. Terá convicção do que se quer, não é má sorte. Vou seguindo a evolução no estilo mal, com um X pra retirar do coração o que for mal pra mim. A negritude em minha pele mostra quem eu sou. Miscigeno, minha verdade, esse é o meu valor. Eu vou lutar sempre pra vencer. Tente desistir nunca. Não posso ficar parado enquanto houver. Lutar, o seu legado é construído. Guerra, seguindo em frente dia a dia. Jamais permita que os exércitos covardes ganhem força. Lutar, o seu legado é construído. Guerra, seguindo em frente dia a dia. Porque o sol não nasce para os covardes, ele ofusca. Sei que a vida não tá nada fácil, mas não posso me dar por vencido. Enfrentando toda a divergência, é o que nos torna mais unidos. E quando tudo parecer perdido, juntarei forças pra continuar batalhando no meu dia a dia.
tudo posso conquistar. É pra tentar morrendo e pra morrer tentando. Eu te asseguro, desistência não faz parte do plano. É que eu vi sonhos morrendo na poeira. É que o currículo vital não agradou a empresa. Eu vim de lá, de onde falta luz, de onde acaba a água. O coletivo abarrotado de pessoas cansadas, sonhos e lágrimas. Respiro fundo, me concentro e me entrego ao que faço. Aí, guerreiro, quem foi que disse que ia ser fácil? Gente, demais, coração! Ó, vou só dar vida aí do outro lado. Mas, gente, é uma energia muito boa, caraca! Agora, Zé, salva a dor, Jesus! As donas querem cultura, querem arte, gente, incentivo, gente! Boa de poesia também. Tá arrepiado, vai, é você! E é uma brincadeira que eu fiz aqui com os contrários, né? Dia de feira. Dia de feira é domingo, mas também, mas tem sábado também. Não discrimina ninguém, vai família, vai amigo, convido. Venham comigo, cheguem como brincadeira, não precisa de cadeira. Tragam-se uma quantia para servir de garantia no vucu-vucu da feira. Antônio Pedro José, Vicente do Abdias, Chique João do Malaquias, Abidum Cazim Cazé, Quisou dos Anjos Mazé, uma delas costureira, tem vó Aninha parteira, Cabo Manel de Moraes, garantindo aos demais o vucu-vucu da feira. João Cristino e Militão, Ercílio Negro do Doca, Francinão, Tetê Maroca, Dona Deus e o seu Antão, Bastinha da Pensão, Dona Ercinha Rezadeira, Santuza toda faceira com a banca de tecido, assim fica garantido o vucu-vucu da feira. Nicolau do Sacramento, Modesto Moisés Pompeu, Tino Leão, Bartolomeu, Santeza do Livramento, Pedete Socorro e Bento, Macário José da Bandeira, sempre com sua fritadeira, vende garapa e pastéis, tem seus freguenses fiéis no vucu-vucu da feira. Quincas vem com o trompete, João do Pife, no Pife, Zé no Banjo, no Reco-Reco Arcanjo, no Tarol vem o Pedete, na Gaita vem a Suzete, quem vem abrindo a porteira, promovendo a brincadeira, é a moça poesia, garantindo a alegria no vucu-vucu da feira. E roubamos a nossa plateia, Metropolitan. Ok. Ainda vai vir ou a gente já roubou a cena? Depois do último. Oh, glória, meu Deus! Neronírica, Sara Alzeira. Por que tem minha língua de espanhol? Sara Alvana. Sara Alzeira Onírica. Que forte. Eu vou responder com a poesia. O passado não passa, mas a caneta ainda o escreve. A gaveta fecha, mas as cartas e os poemas estão abertos em todas as páginas. As pessoas acreditam no tempo. Ainda há pouco era dia, mas o silêncio se ouvia. Na fala e no peso dos gestos, o encanto embala um sonho de menina, chamada de Clementina. Corre, linda menina, e o tempo não para. Sempre ontem é para onde vamos. Obrigado. Obrigado, Brasil! Uhul. Olha só, como você mudou? Meu, é o Guga! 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 Não sei falar o seu sobrenome. Guga! Vamos entrar ao vivo com o nosso poeta! Espera aí que eu vou abrir o microfone para você, o seu telefone. Enquanto ele abre o microfone, gente. Espera aí. Ok, enquanto ele abre o microfone, olha o que aconteceu na semana passada com esse rapaz. Esse rapaz, ele veio, ele fazia funk proibidão. Mas ele não tinha consciência do quanto isso era uma forma de acabar com a humanidade. Não é? Negativo, né? Ele é negativo. E aí, quando ele percebeu isso, ele reverteu e foi para a poesia. E eu não sabia disso. Por isso que eu falo, gente, é importante olhar pro cara, pro dom, sem olhar para as vestes. Porque a gente tem que dar possibilidade e oportunidade, não ser mais uma da palmatória em ninguém. E agora o cara tá ao vivo com a gente, nosso querido Guga. Guga, você tá aí? Oi, Guga! E aí, Bruno? Tudo bem, meu amigo? Que bom estar aqui ao vivo com a gente. Você esperava que a gente fosse ao vivo? Guga? Alô? Tá tocando música sertaneja aqui. Alô, Guga? Gente, nosso primeiro momento ao vivo. Tá me ouvindo? Oi, Guga, tô ouvindo agora. Tudo bem, amigo? Guga, abaixa um pouquinho o seu rádio.
Tô me sentindo no SBT naquele programa das criancinhas. E aí, qual o bichinho que está ali? Vai rodar agora. É, vai rodar agora. Você tá com seu papai pra te ajudar aí? Guga? Alô, Guga? Guguinha? Alô, Guga? Eu só escuto a... É a Sula Miranda essa? Roberta Miranda. Roberta Miranda, é um prazer ter você com a gente junto com o Guga. Guga, você tá aí ainda? Gente, eu acho que ainda não deu certo, mas a gente tá tentando. Saiu? Caiu a ligação, gente, mas ó, tô super feliz. Tá melhorando, hein? Gente, vamos agora então com a nossa querida Gesimar. Que voz, né? Eu sempre quis fazer isso, misturar todo mundo, entendeu? Um dia eu vou trazer alguém aqui também bate o tambor. Eu acho que é importante a gente saber entender. Porque a gente tem muitos preconceitos, né? Verdade, preconceito forte. É, eu acho que é pra trazer e explicar. Por que é arte? É, não, a gente pensa isso, mas a gente também tem coisas que a gente não entende. E a gente tem que entender com essa troca, não é? Com você, Gesimar. É isso aí. Agora vamos colocar aqui em pauta o assunto da... Comentando não ao abuso sexual de crianças, né? Ok. É um assunto bem interessante aqui essa música. E vamos ver, vamos rodar aqui para o mundo inteiro ouvir essa verdade. Porque mensagens têm que serem ditas, né? Grupos têm que ser expostos, ideias, né? A arte. Tá faltando mais Bruno lá onde eu moro. Eita, gente, me contratem, por favor, gente. Eu vou levar muita gente talentosa. É um garoto assim que veio com ideias revolucionárias, né? Dando valor àquilo que não as pessoas hoje em dia não estão dando valor. Mas então, eu tenho uma desculpa, você disse. A gente só consegue dizer pro outro aquilo que o toca quando a gente é tocado pelo que a gente faz. É verdade. Você respondeu hoje. Então, te peguei agora. Então, falta muita gente pra ser tocado, né? Eu muita acho gente que sim. Pra ser sensibilidade, ter sensibilidade, né? Eu acho que é um exercício diário. Não basta eu querer ser sensível se eu não me enxergo. Entendeu? As pessoas estão pensando agora que é uma moda. Falar tudo é coletivo. A gente é um coletivo quando a gente pensa em um. É verdade. Se eu estou pensando só no outro e eu esqueço de mim, eu não estou fazendo nada. Sem preconceito, né? É, entendeu? Esse é um valor. Grupo, ó, tem um trio. Se você não se preocupar como que vai ficar melhor a voz dela na canção de vocês, você não está se preocupando. Entendeu o que eu estou dizendo? O primeiro momento que eu te compor, é o seu te compor, também é compositora. Você está compondo algo que vai tocar alguém, vai pensar em alguém. Você está pensando no como você vai fazer aquilo. Não, estou pensando em uma coisa comercial. Quebra, quebra, bate, bate, soca, soca. E aí? Entendeu? Eu não estou dizendo que é ruim isso, porque é uma coisa comercial. Eu estou dizendo qual é o ponto... Uma mensagem de valor, né? É, então assim, como que eu vou reclamar se o mundo não está melhor se eu não faço nada? Boto meu dinheiro no bolso e acabou. Então, aí cada um paga o seu preço, né? E agora é com você, chega de eu falar. Acho que vou fazer aquilo. Adorei esse debate, acho que nunca tinha feito assim. Acho que é tão legal para debater com arte, que você toca, você vai. Eu vou aqui no Gogó só para realmente entenderem a mensagem. Tem certeza que não dá a última opção? Então vamos ouvir. Ah, tá carregando? Ué, então carrega pra cá. Rádio Revolução, ao vivaço pra vocês. Vai falando aí. Ah, então tá. Enquanto isso, quem falta... Mariana, passa a bola pra Mariana. Mariana, tu é boa de memória? Olha, eu tenho que decorar. Lembra um trecho de alguma peça sua e dramatiza que eu queria te ver... Entendeu? É? E que tem foto dela, eu falei, gente, ela deve matar alguém. É que eu encontrei uma pombogira, né? A foto fumando na hora que pegaram a fumaça. Oh, uma coisa que eu acho bem bacana, assim, ela vai vir com o evangélico, a gente tá falando de pombogira, em nenhum momento ela está enraizando coisas ruins, entendendo que indivíduo é indivíduo e ponto final. Então é com você. Eu acho que eu vou falar só o último trecho. Seja o que você quiser. Do meu trecho em si da pombogira, enfim. Eu não sou cardápio, eu não tô à venda, nem pra tomar emprestado. Eu não sou menina, sou mulher feita que sabe o que quer. Se eu não quiser, eu não vou ser tua mulher. Mas se eu quiser, você vai ser meu homem. Só meu homem. Afinal, todo mundo tem seu ponto fraco. E eu sei que eu sou o teu. Eita! Agora é o nosso aplauso, porque está ali concentrado. Estamos chegando nos últimos finais, mas ainda tem mais um último bloquinho para a gente poder vocês fazerem o marketing de vocês, oi? Dá para pegar com o celular com o YouTube? Não.
tudo bem. Vamos no gogó mesmo, então. Pode ser? Pode no gogó. Então vamos no gogó, Zizimã. É assim, a gente só não vai perder esse momento. Entende? Mais uma noite. Não consegui dormir. Você devia dar carinho e abusou de mim. E não aguento mais. Só olho para trás, querendo gritar, papai, não faça isso mais. Alguém pode escutar? Alô, tem gente aí? Nem sei o que fazer. É tanta agonia, juntando a hipocrisia. Será que tem gente com trauma no peito e a dor da criança marcando a infância? É. Quem pode responder? Quem pode responder? Deus. Deus, eu vou te contar. Esse mundo tá demais, me faz até chorar. Conto contigo, vem dar abrigo. Só tu és solução. E o homem se afastou de ti, parece um monstro. Só traz desgosto. Cai uma lágrima do seu olhar. Não foi isso que ensinou, só ensinou a amar. Deve estar triste, mas não desiste. E ainda insiste. E ainda dá chance do ser humano se regenerar. Será? Será? Quero poder crescer em paz. Tô pedindo demais? Será? Quero poder crescer em paz. Tô pedindo demais? Será? Paz. Paz. Quero poder crescer em paz. Tô pedindo demais? Paz. Paz. Isso acontece em todos os lugares, né? É, essa questão do abuso sexual. Um dia eu acho que vou te chamar pra gente fazer uma pauta sobre isso, né? Importante, né? É, vamos encerrar esse bloco, vou encerrar com uma poesia, depois a gente vai falar a página, vai fazer a nossa divulgação. Lado negativo. O que será de nós? Estamos entregues aos urubus. E a vida parece ter perdido para o medo. Quem poderá nos trazer esperança? A vida parece ter perdido sentido. E agora, o sangue veste as nossas casas e a fantasia, a nossa realidade. A corrupção se espalha sobre a ética profissional e o crime parece que compensa. O que somos? Cidadãos ou puramente otários? Estão nos roubando e nos violando diante do nosso próprio patrimônio, que é o Estado Maior. Que ferramentas da democracia são essas que nunca estão a nosso favor? Até quando tudo ficará assim? Será que existimos? Então, você vive bem? Negativo! Os comerciais e a gente já volta. Essa poesia foi feita em 2005, eita! Até logo, gente!